Antes de começar o vídeo, eu quero avisar que em breve vai sair especial de 6 mil inscritos. Finalmente, 6 mil inscritos do canal! Beleza, então bora pro vídeo. Fala aí, gente! Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Eu vou fazer aqui um vídeo que um inscrito meu tem me pedido há muito tempo. Né? O nome dele é Július, onipresente, onisciente e onipotente. Ele vem me pedindo há muito tempo pra eu fazer um vídeo falando sobre Transformers Animated, né? Que é ele considera uma das melhores animações, né? Produzidas e tudo. Aí eu decidi fazer, porque eu tô até com pena porque ele vem me pedindo faz muito tempo mesmo. E eu só vim trazer agora, né? Mas enfim, antes tarde do que eu nunca, é o que eu sempre digo, né? Então vamos lá. Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Transformers Animated é uma animação produzida na Cartoon Network, né? Foi transmitida na Cartoon Network, só que foi produzida para alguns estúdios dos Estados Unidos e até japoneses, né? É meio um pseudo-anime, tá ligado? Que nem Jovens Titãs, até porque teve alguns produtores que até mesmo participaram de Ben 10 e Jovens Titãs que produziram, trabalharam nessa série, né, de Transformers Animated. Bom, essa série é focada em uma equipe de 5 Autobots, né, que eles chegaram na Terra, foi tipo, durante aquela guerra, né, que eles tiveram contra os Decepticons, né, aí eles chegaram lá na Terra e tudo, aí eles estão sobre um domínio de um artefato chamado All Star, né? E aí é isso, né? A animação é essa, é focada nisso, né? Os Autobots, eles são sob controle disso, aí eles têm que lutar contra os Decepticons, né? Que querem pegar esse artefato, né? Mas não é só isso, né? Não é só tipo focado em viagens espaciais, essas coisas, não. Mas ela é focada também na interação dos Autobots com humanos mesmo, né? Até alguns vilões da série são meio que humanos, né? Humanos mesmo, purinho, que nem eu. Mas enfim, é bem legal, né? Pegar até alguns traços do filme real, né? Ao ver, tipo, eles pegam alguns traços dos carros da primeira geração, né? Dos Transformers da primeira geração e tudo. Alguns atores da primeira geração também participaram, né? Tiveram seus papéis, nessa série. Então ela é uma série bem legal, né? Eu gostei muito, eu assisti ela quando passava no SBT, sabe? Porque o SBT tem direitos autorais de todos os desenhos da Cartoon Network, né? Então, como foi produzido na Cartoon esse desenho, eu assisti, né? Foi transmitido na Cartoon Network, foi transmitido no SBT também, assim como na Cartoon Network, e tipo, eu achava legal também, né? Tem um visual bem bacana, né? Tipo, é um visual meio anime, meio desenho, assim, tá ligado? Porque foi produzido tanto para os Estados Unidos quanto para o Japão, né? Então, não é surpresa, mas eu gostei de verdade dessa série. Tipo, eu acho que a primeira série, se eu não me engano, né? Pode ser que eu esteja enganando, mas se eu não me engano, é a primeira série de Transformers, né? Que foi produzida em televisão, né? E tudo. E é isso, né? Ele tem várias coisas, né, que foram colocadas nos filmes, né, na primeira geração, segunda e tudo. Como, por exemplo, além da estrutura geral, o enredo é que a história principal é que os bons ganharam. E agora uma pequena equipe, né, que é a equipe dos 5 lá, de heróis, ele nunca quis parar papel de combate e devem enfrentar uma célula inicial de vilões liberada por um criminoso, o carismático, né? A gente tem umas missãozinhas doidas lá, né, e tudo. Então, a série também teve uma adaptação para quadrinhos, né? Foi uma adaptação cômica de série que foi publicada pela IDW Publishing, né, em janeiro de 2008. E o livro usou captura de tela de desenhos animados dispostos em painéis no estilo de quadrinhos. Derek White, né, que ele é o escritor de artes de Beleza Universo, ele deixa aqui que os poderosos Orbots, né, e os britânicos de quadrinhos 2000, ADS e ABC Guerreiros tiram como as maiores influências, né,
sobre o desenho dos personagens, como o Gainax, estudo de animação como uma fonte constante de influência. A falta de supervilões e caráteres humanos em geral na temporada 3 é devido a Asgore solicitando sua remoção. E haveria uma quarta temporada, mas foi cancelada, infelizmente. Era um episódio planejado em que Megatron iria sair da prisão, os Autobots visitariam o Voldetor de vidro quebrado de animado, né? Mas isso não aconteceu, só foram três temporadas, né? Triste, né? Pra quem gostava da série, mas tudo bem. E é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like. Se inscreva no canal, se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, assine seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!